Censuradas! Hoje o vídeo tá muito especial, porque eu trouxe dicas de filmes lésbicos e bissexuais de países bem diferentes que a gente não tá acostumado a assistir. Então são dicas bem diferentonas pra vocês tirarem onda e espalharem pras amigas, que só aqui no canal Censuradas vocês descobrem filmes secretos em primeira mão. Por isso, já deixa seu like e vem comigo! A primeira dica de hoje tem o nome de Eva mais Candela, porém o filme também é conhecido por Como Te Llamas. Ele é um drama colombiano que mostra duas mulheres fortes e independentes, uma diretora e a estrela do seu primeiro filme. As duas sentem uma forte atração uma pela outra, ao mesmo tempo em que compartilham o desejo de conquistar o mundo do cinema. A paixão entre elas vai evoluindo e criando uma intimidade fascinante e sedutora. Mas com o tempo o relacionamento vai oscilando e algumas coisas vão entrando entre elas. Assim, a ambição profissional que as uniu no início pode também ser responsável por separá-las. A grande questão do filme é descobrir se elas podem resistir a essa metamorfose no relacionamento. Então, essa não é uma história de amor, mas sim a história de como o amor se transforma. O filme tem direito a trocas de olhares sensuais, beijos intensos e muitos momentos de intimidade. Além disso, ele participou de vários festivais de cinema. A lista de hoje é da Polônia. Ele também foi lançado no final do ano passado e promete cenas quentes. Nina é um drama romântico que retrata um triângulo amoroso entre um casal que está tentando engravidar e uma garota lésbica que vai entrar na vida deles para talvez ajudar a realizar esse sonho. Magda é uma jovem despretensiosa que trabalha no aeroporto. Ela tem amigos, amantes e adora uma festa. Ela só quer saber de curtição nessa vida. Nina, por outro lado, é uma professora casada que tem a vida quase perfeita. Mas, pra completar, ela acha que tá faltando um filho. Um belo dia, essas duas mulheres se encontram e Nina decide convidar Magda pra jantar. Isso já com a intenção, né, de junto com seu marido, pedir pra que ela fosse a barriga de aluguel deles. O problema todo começa quando Magda se vê apaixonada por Nina. E Nina, por sua vez, começa a se sentir mais viva quando a garota tá por perto. Essa química inesperada vai complicar a vida do casal e eles terão que tomar uma decisão séria a respeito do seu futuro. O longa já teve 4 vitórias e mais 3 nomeações a prêmios. E uma curiosidade é que tanto a diretora como a sua companheira são lésbicas. Com um filme que eu acredito ser o mais recente e mais desconhecido de hoje, porque ele foi para os cinemas em fevereiro desse ano. Mama Mais Mama é a história de um desejo de maternidade que surge durante um verão na Itália entre duas garotas que se amam muito. Também conhecido como Mom Plus Mom, a comédia romântica vai mostrar um turbilhão de emoções e obstáculos na vida de Carole e Ali, após elas decidirem ter um bebê. Então nós vamos acompanhar o sonho de maternidade delas e sua luta feita de entusiasmo e desespero para tentar realizar isso a qualquer custo. O filme foi muito bem recebido na Itália e já esteve em alguns festivais. De hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, não se esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, porque toda terça, quinta e sábado nós temos vídeo novo. E eu já vou avisando que esse ano está cheio de estreias lésbicas e bissexuais. E é claro que eu vou contar tudo pra vocês aqui no canal, tá? Me segue também no Instagram que tá aqui na tela, porque eu sempre aviso lá quando tem vídeo novo. Comenta aqui embaixo se você já viu algum desses filmes secretos. E se ainda não assistiu, me conta qual deles você quer ver primeiro. Um beijo e até logo!